Obrigado aí, todo mundo aí. Muito obrigado aí, galera. Valeu aí. Estamos ao vivo aqui pela internet. É isso aí, galera. Obrigado, viu? Tudo de bom aí. Obrigado aí, galera. Valeu aí, tudo de bom aí, ó. Sucesso pra nós, ó. Inaugurada aí a placa e o luminoso aí. Estourando com a chave de ouro aí. Obrigado, hein? A primeira de muitas. Vou encerrar. Obrigado, viu, galera? Saúde aí, tudo de bom aí. Muito obrigado.